Ela pode fazer você suar, chorar e até te mandar pro hospital. Esta é a Carolina Reaper, a pimenta mais picante do mundo. O que aconteceria se você comesse uma dessas inteira? Ou que tal 1000 delas? O que torna esta pimenta tão forte? Quantas o seu corpo pode suportar? E você consegue sobreviver a algo assim? Este é E Se? E isso é o que aconteceria se você comesse 1000 das pimentas mais picantes do mundo. Algumas pessoas conseguem comer pimentas incrivelmente fortes sem nenhum problema. Na verdade, existem competições onde as pessoas comem dezenas de Carolina Reapers. Cientistas acham que isso pode ser psicológico e que essas pessoas têm uma tolerância à dor maior do que aquelas que choram depois de comer um jalapeño. Então, algumas pessoas podem lidar com uma ou duas Carolina Reapers, mas o que aconteceria se você comesse 1000? Assim que colocar a primeira pimenta na boca, você começará a suar. Esse é o primeiro sinal de que suas respostas à dor estão sendo ativadas. Seu metabolismo também vai acelerar por causa do suor. Isso vai permitir que você queime algumas calorias enquanto está nessa maratona pimentada. Pode ser que você não seja atingido de imediato, mas eventualmente começará a sentir uma intensa queimação na língua e em seguida em toda a boca. Qualquer parte do seu corpo que seja tocada pelos olhos da Carolina Reaper arrisca sensações de queimação e entorpecimento. E é melhor usar óculos de proteção, pois uma gotinha que seja da pimenta em seus olhos pode provocar muita dor e até levar à cegueira. Conforme a pimenta desce pela garganta, mais receptores de dor são ativados. Você continuará a suar e nesse ponto poderá começar a chorar. Mas por que tudo isso acontece? Bem, a ardência das pimentas é avaliada de acordo com a escala Scoville. Para você ter uma ideia, uma pimenta jalapeño tem uma classificação de calor Scoville de 8000. Mas o que estamos comendo, a Carolina Reaper, tem 1,6 milhão de unidades de calor Scoville, o que não é muito menos do que o spray de pimenta de uso militar dos Estados Unidos. Então sim, elas são muito picantes. A forma como essas unidades de calor são determinadas é baseada no quão forte é a capsaicina da pimenta. Essa substância é o que produz aquela sensação picante e ardente que sentimos ao comer alimentos apimentados. Agora que você sabe um pouco mais e já comeu algumas pimentas, como está se sentindo? Provavelmente não muito bem. Quando a pimenta chega ao seu estômago, ela se mistura com os seus ácidos gástricos. Seu estômago vai começar a liberar mais ácido do que o normal e mais muco para se proteger da capsaicina. Isso vai te deixar enjoado. Nesse ponto, você pode querer começar a beber leite ou tomar sorvete. Os laticínios possuem caseína, que ajuda a neutralizar os compostos picantes, proporcionando um certo alívio. Se você não gosta de laticínios e decidir beber água, aí você estaria cometendo um grande erro. Isso porque a água espalha a capsaicina pelo corpo, o que piora muito a dor. Na medida em que for comendo as pimentas, você vai continuar suando, chorando e se sentindo mal do estômago. Em seguida, você vai correr para o banheiro. Comer toda essa comida picante certamente vai te dar diarreia. Isso porque, ao digerir alimento picante, você absorve mais água, o que vai te fazer ficar sentado no banheiro por algum tempo. Mas ainda não terminou. Você ainda tem centenas de pimentas para comer. Conforme continua a ingeri-las, você provavelmente vai começar a vomitar e o seu corpo começará a rejeitar toda essa capsaicina. Mas se você conseguir fazê-las descer goela abaixo, pode sofrer uma overdose de capsaicina, o que é capaz de te matar. Mas cada pessoa reage a esse nível de capsaicina de maneira diferente. Já houve casos em que comer uma única Carolina Reaper foi capaz de levar ao estreitamento das artérias do cérebro, causando fortes dores de cabeça. Portanto, se for comer alimentos picantes, é melhor se limitar ao molho apimentado nas asinhas de frango. Consumir tanta capsaicina certamente acabaria com você indo parar no hospital. Mas e se, em vez de todas essas pimentas tão fortes, nós decidíssemos comer mofo? Bem, isso é um assunto para outro, e se? Gostou desse vídeo? Então dê um like e não se esqueça de se inscrever no nosso canal para se manter atualizado e receber o melhor de E Se? Todas as semanas.